que é a conclusão disso? Nas zonas onde eu tenho um potencial produtivo de milho mais baixo, o recomendado ou o que mais compensa é reduzir a população de milho. Colocar um número de sementes de milho menor do que o recomendado. Que o recomendado para esse híbrido era algo em torno de 65 a 70, 70 mil plantas por hectare. Pois alguém pode fazer o percentual para nós de quanto que reduziu a população nas zonas de baixa. Nas zonas de média, manter essa média de população de plantas. E nas zonas de alta, o recomendado tem sido a gente aumentar, na verdade, o número de plantas, colocar mais plantas por hectare, porque nessas zonas é comportado esse maior número de plantas. Então, a gente tem ganhos na zona de baixa, por exemplo, com aumento da produtividade e com a redução do custo com semente. Talvez é onde percentualmente a gente mais ganha. Ao passo que na zona de alta produtividade, a gente acaba aumentando um pouco o custo com semente, mas isso é recompensado, ele retorna em termos de aumento de produtividade. Esse aqui é um outro trabalho do mesmo autor, daquele trabalho que eu mencionei na frente, digamos que abrindo, mostrando isso, mostrando aqueles dados daquele mapa de um jeito um pouco mais diferente. Então, ele separou aqui, ó, as zonas de baixa produtividade é o gráfico A, a zona de média é o gráfico B, e a zona de alta produtividade é o gráfico C. Olha como é que é o comportamento da população de plantas na zona de baixa, por exemplo. De 56 mil plantas até 88, a produtividade ela tende até não mudar muito, mas a tendência, na verdade, da curva é reduzir a produtividade. Normalmente é algo muito parecido com aquela taxa, aquela recomendação que vem já do próprio obtentor, 65, 70, aqui no caso 72. E já na zona de alta, ele foi aumentando a população de milho e ela foi respondendo. Foi aumentando em produtividade até 88 mil plantas de milho por hectare. E evidentemente que aqui a gente deveria fazer, ou deve fazer, nos dois casos até inclusive, mas nesse aqui um pouco mais, ver a diferença do custo que é de 56 para 88, então colocar 22 mil, é isso? Não, na verdade, 66, 32 mil sementes de milho a mais, ver se compensa essa diferença de produtividade, algo em torno de 12.400 para 14.400 também, um aumento de mais ou menos 2 mil quilos. A gente consegue ver isso aqui bem detalhado pegando a equação. Esse é mais um trabalho que está também no material que vai ficar disponível. Por que que isso acontece? Por que que esse aumento de produtividade acontece? Ambiente de alta produtividade, ambiente de baixa produtividade. 50 mil plantas por hectare, 80 mil plantas por hectare. Se a gente for olhar 50 mil plantas, tanto no ambiente de alta quanto no ambiente de baixa, até as espigas aqui, elas têm um tamanho e, consequentemente, um potencial produtivo semelhante. Se a gente olhar 50 e comparar com 80, nos dois casos, vocês vão olhar aqui e vão dizer, bah, mas as espigas aqui estão mais bonitas, né? Tá maior, deve ter mais grão aqui, ter mais fileira, essa espiga produz mais que essa. Só que, lembrem-se dos componentes da produtividade, número de plantas, consequentemente número de espigas, número de grão por espiga, na verdade número de fileiras e número de grãos por fileira e também o peso de grãos. Então, se a gente for fazer a matemática, certamente aqui o número de grãos é muito maior do que aqui. O peso de grãos provavelmente seja muito parecido. Então, é dessa forma que, aumentando a população de plantas de milho, a gente aumenta a produtividade da cultura nas zonas de alta. Agora, se a gente for fazer o mesmo exercício na zona de baixa, é bem provável que essa, na verdade, é bem provável não, já foi mostrado pelos gráficos, né? Mas o número total de grãos aqui vai ser parecido ou um pouco menor do que essas 50 mil plantas por hectare. Então, por isso, nasce daí a lógica que se tem hoje. Zonas de alta produtividade, maior quantidade de sementes. Zonas de baixa produtividade, menor quantidade de sementes. Como é que funciona em soja?
Eu diria que o milho ele está bem mais definido. A gente não tem muita variação, a gente não observa muita variação nos resultados do milho. É bem essa tendência desses trabalhos que eu mostrei antes. Só que em soja é um pouquinho. A gente tem alguns trabalhos concluem uma coisa e outros trabalhos concluem outra.